A paz do Senhor Jesus, a você que está ao alcance da nossa voz, estamos mais uma vez aqui neste bairro, estamos aqui todas as semanas pregando o Evangelho do arrependimento, o Evangelho da salvação, o Evangelho que transforma o ser humano, o Evangelho que transforma vidas. E nesse momento, querido, nós queremos orar pela sua casa. Queremos orar pela sua vida. Você que está aí passando para o seu trabalho, academia, os seus afazeres, nós queremos te abençoar pelo poder da palavra, amém? Nós queremos nesse momento interceder em oração pela sua vida, amém, querido? Se você crê, receba essa oração. Se você crê de todo o teu coração, amado, receba essa oração nessa parte desta manhã que Deus preparou para a tua vida e Deus preparou para a tua família, amém? Bendito Deus e eterno Pai, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, Senhor, diante da tua presença nós queremos entregar a todos os moradores, Pai, deste bairro. Queremos entregar a todos os moradores, meu Senhor, deste bairro nas tuas mãos. Senhor, continue, Pai, abençoando. Continue, Pai, abençoando os lojistas. Continue abençoando os trabalhadores, Senhor, os taxistas. Continue abençoando os transeuntes, Senhor, os pedestres. Aqueles que estão passando por essa localidade, que a tua boa mão, que a tua graça, que o teu poder venha, Senhor, ser com eles. Repreendendo toda a enfermidade, doenças, manifestando a tua cura, Senhor, aqueles que estão nos hospitais. Meu Pai, manifesta o teu poder, Senhor, ali naquele hospital Carlos Chagas. Que o Senhor, Pai, venha manifestar o teu poder de cura, Senhor, nesta manhã. Cura, Senhor, enfermidades. Cura depressão. Cura tristeza da alma. Meu Senhor, transforma, Senhor. Deus, toma este bairro em tuas mãos, repreendendo o assalto, a bala perdida, o sequestro, repreendendo todo o mal no nome de Jesus. Senhor, o homem mau, Pai, o homem astuto, o homem violento, que o Senhor venha, Pai, cuidar dos mínimos detalhes, venha libertar, venha curar. Senhor, toma, Senhor, os trens de lanches. Senhor, toma, Senhor, os nossos vizinhos. Toma, Senhor, a igreja locais. Senhor, abençoe, Pai. Abençoe as famílias, as crianças. Que o Senhor abençoe os estudantes. Entregamos, Senhor, este bairro na tua presença. E declaramos, Senhor, que o bairro de Marechal Hermes, ele pertence a Jesus. Jesus ama a sua vida. Jesus ama você, trabalhador. Jesus ama você, lojista. Jesus ama a tua vida, querido. Por isso que nós viemos aqui nesta manhã, neste horário, neste dia, para dizer que você é muito especial para Jesus. E que Jesus quer transformar a sua vida. Que Jesus quer tocar de uma forma especial nesta manhã. Entrega a tua vida ao Senhor Jesus. Entrega os teus planos, os teus propósitos. Entrega toda a sua vida ao Senhor Jesus. A palavra do Senhor vai dizer, querido, em João capítulo 14 e versículo 6, vai dizer: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Jesus aqui está dizendo que ele é o caminho, que ele é a verdade. Amados, no nosso tempo nós procuramos tantas verdades, procuramos tantas verdades e tantos caminhos, que muitas das vezes entramos em caminhos que é de dor. Entramos em caminhos que parecem ser mais atalhos do que caminho, não é verdade? Você entrou pelo caminho e você acha que este caminho é um caminho que vai trilhar. Mas muitas das vezes nós nos decepcionamos, erramos, nos frustramos. Erramos porque não conheceis o caminho.
E muitas das vezes o ser humano ele é aflorado. O ser humano ele é afoito às vezes. Toma atitudes por impulsão. Impulsionado por uma emoção. Impulsionado por uma verdade que você acredita. Mas Jesus já está dizendo na sua palavra que Ele é o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vê o Pai a não ser por mim. Jesus, Ele foi enviado pelo Pai, lá em João 3,16 vai dizer: e Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele nele crer, que não pereça, mas tem a vida eterna. Jesus é a verdade que liberta. Jesus é a verdade que transforma a vida do ser humano. A Bíblia, ela nos fala, querido, sobre uma história de um homem que estava há 38 anos enfermo. 38 anos doente, 38 anos enfermo, em cima de um leito, em cima de uma cama, aguardando uma tal esperança. Mas a Bíblia vai dizer que Jesus entra naquela localidade. Eu estou falando do homem do tanque de Betesda, o paralítico, 38 anos paralítico. 38 anos esperando uma cura. 38 anos aguardando alguém que possa mudar a vida deste homem. E quando Jesus entra naquela localidade, no tanque de Betesda, João capítulo 5, a Bíblia então vai dizer que Jesus, já sabendo do seu estado, Jesus já sabendo que aquele homem estava há 38 anos sofrendo, e quando Jesus entra, observa aquele homem e faz a pergunta para ele: você queres ser curado? Aquele homem dá uma resposta, irmãos. Aquele homem dá uma resposta, uma justificativa, porque ele aguardava, e a Bíblia vai dizer que este tanque é o movimento das águas pelo anjo. Ele descendo as águas seria curado de toda a enfermidade. E este homem, ele era paralítico. E quando este homem recebe esta palavra de Jesus, aquele homem diz: ó Senhor, eu não tenho ninguém que me carregue no colo e me faça deitar nas águas para eu ser curado nessas águas, porque quando eu tento mergulhar, vem outro antes de mim e mergulha e é curado. Então Jesus disse para aquele homem: levanta-te, toma a tua cama e anda. Naquele mesmo instante, aquele homem recebeu esta palavra de cura, pegou a sua cama, o seu leito, e começou a andar. Aquele que estava há 38 anos sofrendo, aquele que estava há 38 anos esperando ser curado. 38 anos, irmãos. Agora imagina você. Não sei qual é o tempo, eu não sei quanto tempo você está aguardando uma bênção, um milagre. Eu não sei quanto tempo você está aguardando, sabe, irmão? Tem pessoas que passam 5, 10, 15 anos, 20 anos esperando algo acontecer, algo que ela almeja, algo que ela quer muito para ela. Mas quando Jesus entrou na vida daquele homem, do paralítico de Betesda, escrito lá em João 5, leia a Bíblia, aquele homem que estava há 38 anos paralítico, ele foi curado no mesmo tempo. Entenda uma coisa, jamais eu faço apologia contra a medicina, não. Eles estudam, vão para a faculdade,
toma o seu tempo para cuidar das nossas vidas, mas muitas das vezes nós recebemos um diagnóstico que a minha família já recebeu. Olha, vai para casa, reúne a família, porque o câncer que você está é terminal. Até aqui tentamos te ajudar. Até aqui tentamos. Até aqui a medicina chegou. Eu não tenho nada contra a medicina, querido. Eu bato palma para eles. No tempo da Covid aí eles trabalhavam, e trabalhavam muito. Noite e dia. Tarde, manhã, não tinha descanso. Você vai lá agora no Hospital Carlos Chagas, você vai ver trabalho. Por mais que muitas das vezes não vejamos. Mas no tempo da Covid, querido, foi uma luta. Então eu não prego contra a medicina. Eu não faço apologia contra a medicina. Eu não digo que um médico não possa, através da medicina, te ajudar. Não. Mas tem coisas, irmãos, que entenda que eu estou falando aqui, que tem diagnósticos que nós sabemos que é só reunir a família e esperar a morte. Um câncer terminal, um câncer em estágio terminal, é triste. É muito triste. Mas tem coisas que só Jesus faz. Tem coisas que não entendemos, porque são milagres. São milagres da parte de Deus. Porque aquele homem, aqui é escrito em João 5, estava sofrendo 38 anos. Estava sofrendo 38 anos. E aquele homem foi curado. Foi restaurado, regenerado para a glória de Deus. Jesus, ele pode fazer isso hoje na sua vida. Jesus, ele pode fazer isso hoje na sua família. Jesus, ele pode hoje transformar o seio da tua casa, o seio familiar. Jesus pode hoje restaurar a tua casa. Aquilo que você pensa que é o ponto final, querido, Jesus, ele pode mudar a tua história. E Jesus pode mudar a tua estrutura. As circunstâncias que parecem que vão te afundar, se entregar a tua vida para Jesus, ele pode mudar. Eu não vim te prometer carro zero quilômetro. Eu não vim te prometer um apartamento zerado na beira da praia. Eu não vim pedir teu dinheiro aqui nesta praça. Mas eu vim oferecer a Jesus de Nazaré, que pode transformar a tua vida, que pode transformar a tua casa, que pode transformar o teu filho que está viciado nas drogas, que pode libertar a tua filha que está nas drogas. Jesus pode libertar a vida do homem que está embaraçado nos vícios. Jesus pode libertar a vida da mulher, a vida do homem, a vida do ser humano. Não é impossível que Jesus não possa realizar nesta manhã, amado. Mas basta uma atitude da tua parte. É necessário hoje você se arrepender dos teus atos. O evangelho, ele é cruz, é arrependimento. O evangelho não é só prosperidade que pregam por aí, não. Mas o evangelho é libertação para todo aquele que crê. Jesus hoje quer te libertar, quer te salvar, querido. Entrega, amado, os teus fardos ao Senhor. Entrega, lance nele todas as suas ansiedades. A Bíblia vai dizer em Mateus capítulo 11, versículo 28: vinde a mim todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, porque o meu jugo é leve e o meu fardo é suave. E ele diz mais: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para vossas almas.
A paz que Jesus oferece para a humanidade não é a paz que o mundo te oferece. A paz que Jesus te oferece é uma paz transcendental, que excede todo entendimento. Porque quando a humanidade está em guerra, se uma nação com outra fizer um acordo de paz, você vai entender que nesse momento a guerra acabou. Você vai entender que a ausência de guerra é a paz para o ser humano. Não é isso que a Bíblia diz, não. A Bíblia diz que a paz de Jesus é no meio das guerras. Independente da tribulação, independente da crise, independente do choro, independente da tristeza, independente do que você está passando, mas Jesus é paz no meio da guerra que você está vivendo. Porque a paz que o mundo te dá é a paz de ausência de guerra. Se a Ucrânia e a Rússia fizerem acordo de paz, você vai entender, acabou a guerra se findou e agora as duas nações estão em paz. Mas a Bíblia vai dizer: eu vos dou a paz, não vos dou como o mundo vos dá. Aleluia. Porque a paz de Jesus, querido, é a paz que excede todo entendimento. Nós não entendemos esta paz. A gente pode sentir esta paz. A gente sente esta paz. Porque é uma paz que Ele nos dá, irmão. E é uma paz tão maravilhosa que você pode estar vivendo os piores dias da tua vida, mas o consolo do Espírito Santo te conforta. Você jamais vai esquecer a perda de um ente querido. Não. Eu não vou ser tolo em dizer que isso se apagará da tua mente. Imagine uma mãe perder um filho, ou um pai perder um filho. Isso é marcante. Isso marca a vida do ser humano e cria cicatrizes na vida do ser humano. Imagine uma mãe perder um bebê, um filho. E eu não vou ser tolo em dizer que o Deus Todo-Poderoso vai fazer você esquecer isso. Não, Ele vai te confortar. Esquecer você não esquece. A marca fica ali. A cicatriz da guerra fica ali no teu corpo, na tua vida, na tua alma. Mas eu oro para que o Senhor venha trazer consolo à tua alma. Eu oro para que o Senhor venha trazer consolo à tua vida, te encher de paz, te encher de consolo. Porque Deus é maravilhoso, querido. Muitas das vezes a humanidade tem uma visão de Deus de carrasco. Não. Você irá sentir Deus quando procurar. Ele está de braços abertos para te receber. A Bíblia vai dizer: eis que bato a porta do teu coração. E se você abrir o teu coração, eu vou entrar e vou fazer morada nele. Deixa Jesus hoje tirar de tudo aquilo que está dentro do teu ser que está te fazendo mal. A palavra de Jesus para você hoje: vá para a tua casa em paz. Não faça aquilo que você deseja fazer. Não cometa aquilo que você está com desejo no teu coração de vingança. Vá em paz para o teu lar, para a tua casa, para a sua família. Hoje, se ouvires atentamente a voz de Deus, comerás o melhor desta terra. E o maior milagre, irmãos, e a maior vitória, o maior milagre que o homem pode receber de Deus, não é uma BMW, não. Não é um apartamento na beira da praia, não. Mas a maior bênção e a vitória que o homem pode receber de Deus, o ser humano, é o milagre da salvação. Esse milagre ninguém tira de você, a não ser você mesmo, querendo. Porque cada um tem o seu livre arbítrio. Jamais eu posso pegar este microfone aqui e te obrigar a fazer a Deus.
te obrigar a servir a Deus, não. Eu não posso te obrigar a aceitar a Jesus, não. O meu papel aqui é anunciar a salvação em Jesus. O meu papel aqui é falar do Criador que te ama. A Bíblia vai dizer em João capítulo 8, 32: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Versículo 36 vai dizer: se pois o Filho do Homem vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Olha quanto que Jesus te ama, amado, a ponto de se oferecer a si mesmo no meio de dois salteadores na cruz do Calvário. Há salvação e esperança para você, sim. Talvez você diga: pregador, eu estou ininterruptamente toda semana aqui nessa rua de Marechal. Eu amo estar aqui neste lugar, irmão. Talvez você diga: olha, eu não tenho mais jeito, não. Olha, eu não tenho mais salvação, não. Jesus não vai aceitar um homem tão podre que eu sou, um homem tão carrasco que eu sou. Não é pelo meu mérito, não é pelo teu mérito, não é pelo meu merecimento ou teu merecimento. Mas a questão da graça de Deus é favor imerecida. A graça de Deus é favor imerecida. Não merecíamos nada, querido. Mas por graça e misericórdia, Ele nos lavou e nos purificou. Faça um teste com você. Entrega-se a Jesus hoje. Venha para Jesus. Ele te ama. Ele quer transformar o teu ser. Ele deu o poder de libertar a vida do homem dos vícios que escravizam o homem, sabe, irmão? Eu estou te julgando, não. Se você tem algum vício, não. Vício do crack, o vício da cocaína, o vício da maconha, eu não vim te julgar, não, querido. Mas eu vim te dizer que Jesus pode mudar a tua vida e você dar orgulho à tua família, orgulho aos teus pais. Jesus pode fazer isso. É muito fácil criticar, irmãos, mas o difícil é abraçar a vida que está precisando. Eu já tive dependente químico na minha família, irmão. Eu sei como é isso. Perdemos a paciência, desanimamos tentar ajudar, porque não é fácil. Quem disse para você que foi fácil está mentindo para você. Não é fácil. Mas o amor de Deus, Ele suporta tudo, querido. E eu creio que Jesus, Ele pode transformar a vida de um dependente químico, a vida daquele que está embaraçado nas drogas. Recentemente eu estive lá em São Paulo, no meio do inferno da Cracolândia. Você olha para o lado direito, esquerdo, vê aquelas pessoas desesperadas querendo fumar crack. E você pergunta: como eu vou ajudar uma pessoa dessa que não quer voltar para casa? Tem pessoas ali dentro da Cracolândia que está 6 meses sem ver o rosto do filho, sem ver o rosto do pai. Tem pessoas que saíram um dia do escritório, do seu trabalho, um trabalho bem remunerado. Saiu do escritório, foi para a Cracolândia e está lá 6 meses já, triste.
muito triste. Aí vem as indagações da vida, como eu, como ser humano, eu vou ajudar uma pessoa dessa. Mas também eu já vi, irmãos, pessoas que ficavam 6 meses dentro da Cracolândia. Lá em São Paulo, recentemente eu estive lá, dentro da Cracolândia, aquele inferno. Parece até o The Walking Dead. Mas eu já vi pessoas que estavam 6 meses lá, tomando uma atitude de sair, recebeu ajuda, aceitou também ajuda e mudou de vida. Nesta manhã, querido, Jesus tem uma palavra para o teu coração, para dizer que hoje Ele pode mudar a história da tua vida, a história da sua família. Jesus é tudo, querido, que você possa ter neste mundo. Jesus me libertou da depressão quando eu queria tirar a minha vida. Quando eu me debrucei na passarela da Brasil, eu vou tirar minha vida hoje. Jesus é tudo que você possa ter na tua vida, e Ele é tudo no meio do teu nada. Quando você pensa que vai morrer, afundar, se você se entregar para Jesus, ainda há esperança para você. Volte para casa com essa esperança, através da palavra de Deus. Se você desejar e estar ouvindo esta palavra, aonde você estiver, quiser aceitar Jesus aí agora, aceite. Ou se quiser vir aqui, nós vamos estar orando por você, nós vamos estar conversando. Eu vou terminar agora este trabalho, mas ainda permanecerei aqui, se você quiser conversar, quiser ir fazer uma visita na casa do Senhor, Ele pode transformar a tua vida. Ali é uma casa de pedra, ali é um ajuntamento de pessoas que vão adorar o Pai, mas você pode ser a casa do Pai, mas você pode ser a habitação do Espírito Santo, porque Ele te ama, querido. Que Deus te abençoe. Deus abençoe o bairro de Marechal. Que Deus repreenda todo assalto, bala perdida. Que Deus repreenda toda malignidade no coração do homem neste bairro, em nome de Jesus. Amém, Senhor.